Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? É aquele momento que o torcedor ele começa a entrar na decisão. Eu sei que o torcedor do Atlético ele ainda está dividido entre o torcedor que acredita que a gente tem que sair da Copa Sul-Americana ou o torcedor que acredita que a gente tem que ir além, que o tricampeonato tem que ser uma ambição do Atlético nessa reta final de centenário para a gente ter pelo menos uma grande conquista na temporada. O que eu posso trazer para vocês é que eu tô mais do lado do torcedor que acredita que a Sul-Americana ainda é uma possibilidade, que a gente ainda tem chance de se tornar o maior campeão da história da Copa Sul-Americana. Isso não é pouca coisa. E o técnico Lúcio Gonzalez, que fez sua primeira e única atividade antes do confronto contra o Racing na manhã desta quarta-feira, ele já relacionou os jogadores para viajar até a Argentina para o confronto contra o Racing no El Cilindro, e a gente vai dar uma analisada nessa primeira lista, fazer alguns comentários para depois comentar um pouquinho também sobre a expectativa que o Lúcio ele tem em relação a algumas pecinhas ali, o que que ele pode utilizar. Enfim, vamos dar uma olhada na lista de 27 jogadores. O Atlético ele publicou no site oficial para quem tiver o interesse de ler. A comissão técnica do Rubro-Negro relacionou 27 atletas para o duelo decisivo diante do Racing, válido pelas quartas de final da Conmebol Sul-Americana. A partida será marcada para 9h30. Os dados da partida. Depois de enfrentar o time argentino, a delegação Rubro-Negra segue direto para o Rio de Janeiro. No domingo, o desafio será diante do Flamengo, às 20 horas no Maracanã, pelo Campeonato Brasileiro. Vamos ver a lista aqui. Então, já dá para entender que o Atlético ele prepara uma lista também pensando no próximo duelo. Prepara uma lista para levar todo mundo já para partir para o Rio de Janeiro também. Goleiros: Léo Link, Matheus Soares e o goleiro Mikael. Zagueiros: Kaique Rocha, Lucas Belezzi, Marcos Vitor, Matheus Gamarra e o Thiago Heleno. Me deixa entender que alguém pode ser poupado no Campeonato Brasileiro a presença do Belezzi. O Atlético tem levado apenas quatro jogadores para essa posição. Nas laterais, todos os laterais possíveis: Esquivel, Fernando, Léo Godoy e Madson. No meio-campo, Bruno Praxedes, Christian, Eric, Filipinho, Gabriel, João Cruz, Nicão, Zapelli e também o José Vitor. Acho que talvez seja a grande surpresa aí da lista. E na frente, Canobbio, Coelho, Diori, o Julimar, Mastriani. É, Pablo, basicamente todas as peças do elenco o Lúcio vai querer utilizar. Eu acho que algumas questões chamam mais atenção, como por exemplo o retorno do Nicão, algo que a gente já comentou aqui. É natural que o Nicão agora tenha uma página nova nessa jornada no Atlético, inclusive comentou isso nas redes sociais, mas a impressão que eu tenho é que é uma jornada nova para todo mundo. A impressão que eu tenho é que é uma vida nova para todos os jogadores do Atlético agora com a chegada do Lúcio. Quem tinha moral com o Varini vai ter que se provar com o Lúcio. Quem estava sem moral com o Varini vai ter a opção de se destacar e ter a oportunidade de conquistar o Lúcio para começar a receber mais oportunidade. Eu acho maneiro essa mudança de perspectiva. Por exemplo, o Léo Godoy, algo que a gente já comentou ontem. O Léo Godoy acho que é um dos jogadores que tem mais esse potencial de, a partir de uma mudança estratégica e a partir de uma mudança de treinador, começar a ser mais utilizado e ganhar o protagonismo que se imaginava a partir do momento que ele chegou no Atlético, uma negociação de altos valores. O Léo Godoy era um jogador que, pô, todo mundo tinha noção que chegaria para ser uma das principais peças do Atlético e ainda não conseguiu. Quem sabe a partir de agora, e até com o treinador argentino, não seja uma oportunidade de renascimento do Léo Godoy. Outro reforço, e eu acho que a lista de reforços ela vai toda se incluir nesse cenário, mas outro reforço que eu acho que pode entrar num cenário de receber mais oportunidades é o Matheus Gamarra. Eu não sei como vai ser a montagem defensiva do time do Atlético, mas o Matheus Gamarra perante ao Kaique Rocha fica muito claro que é um zagueiro de um nível maior e um zagueiro que erra menos. Então, se as coisas elas continuarem como vinham acontecendo na zaga, eu acho que, até pensando em estrutura tática, faz mais sentido você ter o Gamarra. Quem sabe até uma formação com três zagueiros. Mas entre Gamarra e Kaique, eu vejo grande chance do Gamarra ganhar moral e do Kaique perder moral. Aí na esquerda, eu aposto muito no Esquivel. Acho que vai ser um xodó do Lúcio. No meio-campo, vamos dar uma olhada aqui nos meio-campistas. Eu acho que um jogador que, se continuar como vem rendendo,
a tendência a perder oportunidade, perder espaço, mas que eu também acredito que pode ganhar muita moral com o Lute, é o Christian. O Christian é um pontaço de interrogação. Se ele vai continuar com atuações abaixo, aparecendo pouco, construindo pouco, se contentando com lances pontuais de pisada na área, ou se o Christian ele vai voltar a ser aquele Christian que, por exemplo, a gente viu em 2020, 2021, quando o Lute estava no Atlético, e era uma peça muito importante para as transições, era uma peça muito importante para o controle do jogo, ainda mais quando a gente não tem o Fernandinho. Eu estou curioso demais para saber o que, que vai ser do Eric agora nesse provável retorno ao meio campo. Porque existe uma campanha, putz, o Eric não é lateral, é meio campista. Mas será que o Eric ele vai voltar da maneira como ele deixou o meio campo, sendo um jogador muito pouco competitivo? Será que ele vai rivalizar com o Gabriel, que foi um jogador que ganhou muita moral, ganhou muito espaço? É outro ponto que eu acho que a gente tem que entender. O Filipinho. O Filipinho é um jogador de pressão, de defesa de bloco, de defesa de funil. O Filipinho teve uma situação muito séria de saúde, mas será que não está na hora da gente voltar a imaginar o Filipinho com aquela sequência que a gente imaginava logo quando ele surge com o Osório? Que era um jogador muito promissor, um jogador com muita capacidade de ganhar duelos. A gente sabe que a tendência é o Lúcio jogar com dois volantes mais fixos, como por exemplo foi no Ceará, pelo menos pegando essa referência. O próprio Inter utilizava dois volantes, um avançava um pouquinho mais, mas utilizava um volante mais preso. Então você tem ali a concorrência do Filipinho, do Gabriel, do Eric para essa posição. Aí também você fica se questionando como o Lúcio vai usar os jogadores mais técnicos do Atlético, João Cruz e Bruno Zappelli. Será que o Lúcio vai, mesmo num jogo de transição, se ele optar por esse cenário, valorizar a parte construtiva deles, a parte de controle de jogo, de domínio, de ações deles, de criatividade deles? Eu acho que é algo que, pô, a gente tem que valorizar. Eu tô torcendo muito pro Lúcio pegar João e Zappelli e criar dois belíssimos enganches argentinos, jogadores talentosos, jogadores de criatividade. Tô muito ansioso para isso, sabe? Aí você também tem a possibilidade do Nicão de virar mais um meio campista. Aquele debate que ele teve com o Varini, sou ponta, sou meia, sou ponta, sou meia, sou ponta, sou meia. Mas acho que no final das contas a tendência é, às vezes, a gente até ter o Nicão jogando um pouquinho mais por dentro, como foi o Lima no Ceará do Lúcio, um ponta que vinha para dentro, gerar superioridade numérica, criar. Que eu acho que no final das contas é o posicionamento que o Nicão se sente mais confortável. Na frente, se ele optar mesmo por um jogo de transição, será que ele vai dar todo o prestígio a Canobbio ou Coelho? Será que o Julimar não pode ameaçar a Canobbio e Coelho? Coelho até acho que não, que é um jogador que vem rendendo mais. Mas será que, pô, Canobbio e Julimar não é uma disputa um pouco mais equilibrada do que parece? Porque ficava muito claro que o Varini tinha o Canobbio como um homem de confiança, mas o Julimar com números melhores, levando mais perigo, chamando mais a responsabilidade quando atua em campo. Então também acho uma disputa muito interessante. Fisicamente muito capaz de contribuir para esse jogo de transição, o Canobbio também. Será que não dá para achar outro posicionamento para o Canobbio, que é um jogador que, pô, acho que encaixa também muito nesse jogo de transição, muito competitivo, mas a gente sabe que quando está mais à frente, pô, sempre vai entrar a questão da finalização, dos erros no último terço. Aí no ataque, será que a gente vai ter um atacante mais preso, como o Diora, ou mais treino, ou você quer um atacante mais de movimentação, como o Pablo, que gera mais apoios, que atua mais na entrelinha, que sai mais da referência para outros jogadores entrarem? A gente tem bons jogadores para pisar na área, como o Eric, como o Christian. Como é que vai ser a história dos reforços que chegaram no meio do ano? Bruno Praxedes e Marcos Vitor. Praxedes vai continuar ganhando espaço no meio campo, vai ser mais volante, vai ser meia. Ou a gente vai ver um Praxedes, pô, deslocado pelo lado, trazendo essa bola para dentro, no movimento meio Lima, meio Nicão, como eu falei. E o Marcos Vitor vai começar a receber oportunidade? Como vai ser o comportamento da zaga agora? Então, assim, são muitas histórias, muitas dúvidas, muitas possibilidades que o Lúcio tem. É um livro em branco, são páginas em branco que o Lúcio começa a construir. Mais uma vez um recomeço para o Atlético, mais uma vez um fato novo para o Atlético. É o que a gente tem, né? No final das contas, é o que a gente tem.